Esse é um burro. Pare. Que é isso? Gente, esse aqui é um Umbu na Metrópole, sua resenha agridoce. Eu não sei quem chamou essa criatura. Ainda vai levar um tempo pra fechar o que tem no tempo. Natural que seja assim, tanto pra você. Boa noite! E aí, pessoal, boa noite! Mais uma sexta-feira e nós chegamos aqui. Eu sou Mirth Santa Rosa, estou com Val Bem-vindo e Camila França. E aí, Camila, mande aí os contatos, porque hoje o programa vai ser daquele jeito. É isso mesmo, 7 dias depois, olha nós aqui de novo com as bênçãos do Pai Lembá, meu Deus do céu. Passou rápido, não foi, gente? Gente, muito rápido, tô impactada. E nos contem qual a resenha da semana, qual o babado e o que foi que você não conseguiu falar no último programa, viu? Vou logo deixar aqui os contatos, 713-505-5000. Esse aí é o telefone, pede pra falar com o Caio, que ele tá aqui esperando por sua ligação. E nós também temos um zap, manda zap, viu? Mirtoca hoje está aqui antenada, não vai deixar passar nada. Tem que chegar aqui as mensagens. 71-81-55-3258. Eu vou repetir. Tem 9 da frente, viu? Tem 9? Tem, né? Eu sou cringe, gente, não tinha 9. E outra coisa, eu sei decorado o número, 3505-5000. Esse aí é da ligação pra Caio. Agora do zap 719-8155-3258. Gente, boa noite. Me conte aí como é que tá essa sexta-feira. Eu já vou logo falar pra você. Pegue seu copo de cerveja, seu refrigerante, seu suco, sua água, né, Mertel? Que me toca da água. Eu sou do café. Camila da cerveja, café, pessoal. Do café. Pega o copo aí do que você quiser, porque o restinho de sexta é aqui com o Umbu, né? E eu quero saber logo de você aí, se você que tá ouvindo a gente sabe o que é cringe. Uai! Eu vi o que é cringe, esse termo aí que permeou a internet nas últimas semanas. Esse assunto é um assunto que não se esgota. Na verdade, cringe, pra quem não sabe, é uma gíria adaptada do inglês pra designar alguém que é visto como brega, como vergonhoso, como ultrapassado, como fora de moda. Essa palavra aí que tomou as redes sociais, né? Cringe é usado pra fazer uma referência a um sentimento basicamente de vergonha alheia, sabe? Não é não, Camila? Eu vou ter que falar uma coisa aqui que eu falei pras meninas, que eu realmente ainda não consegui sentir esse tom pejorativo com o termo, né? Porque tudo que tem naquela listinha, eu me sinto ticada. Principalmente a parte do café. E a parte dos boletos, né, nega? Ah, dos boletos! A parte dos boletos, a parte do café da manhã, então. Olha, eu tô na moda. Eu vi aquela listinha, eu fiquei pensando, gente, eu sou muito cringe e eu tenho orgulho disso. Assim, eu gosto de tomar café. É isso, Mirtoca, eu quero falar uma coisa pra vocês. Se vocês querem mandar um recado chamando cringe, assim, de ofensa, não bateu não, viu? Mesmo quando eu tinha 18 anos, eu gostava de tomar café. Inclusive, acordava cedo para ir à faculdade, pensando, eu tenho que acordar mais cedo porque eu preciso me alimentar. Eu não vou adiantar aqui a listinha, que a gente vai voltar a falar sobre isso daqui a pouco. Mas vocês que estão aí, se preparem. Se você paga boleto, se você bebe café, essa conversa te interessa. Com certeza. Se você também não paga boleto, se você também não toma café, essa conversa também te interessa, né? Rapaz, olha, eu fico pensando, né? Vendo a lista. Hoje, mais cedo, uma amiga minha estava vestida toda cringe. E aí ela disse, Mirtoca, eu tô toda cringe. Eu estou de calça skin, a sapatilha arredondada e uma camisa assim. E ela tava toda coladinha. E ela mesmo falou, ei, por que a gente é muito cringe? Eu falei, e se a gente não for cringe, não seremos nós. Então a gente tem que aceitar que, na verdade, as gerações mudam, as formas de ver o mundo muda, entendeu? As formas de se comunicar muda. Então a gente tem que compreender a geração que está agora, que nos chama de cringe. É verdade. Antes de a gente entrar no assunto, a gente vai fazer aqui uma rodada na semana, chamando a atenção por algumas coisas que foram destaques. Eu começo celebrando que a gente, cringe, que tá bem na modinha, né? Já vai poder se vacinar. Novas doses chegaram no estado e a partir de agora a casa de 30, né? Entrou no circuito. E com isso, o estado chega perto de 1 milhão de pessoas a serem contempladas pela vacina, né? De vacinas recebidas. Eu só digo uma coisa, viu? Me vacinei hoje. Vacinou hoje? Então, presente de aniversário antecipado. Presente de aniversário.
vacinada. Toca vacinada, olha, vacinada do mundo. No meu aniversário, eu já estou com presente desde hoje. Uhum. Vacinada. Virou jacaré. Claro, virei. É óbvio que eu virei. Deu certo que eu virei. Você fez vídeo, fez foto? Claro que eu fiz. Gente, fiz vídeo, gritei. Enfim, né? Me manifestei. Porque eu sou da geração que também se manifesta. Então... Ah, muito bem, muito bem. Não dá spoiler, Mirtoca. Não dá spoiler. Continue aí, Camila. Outra coisa que eu quero falar que estamos a 7 dias das Olimpíadas de Tóquio, gente. Eu acho que todo mundo se lembra que essa Olimpíada foi datada para o ano passado. Acabou sendo adiada por causa da pandemia, né? Então, acontece esse ano de 23 de julho a 8 de agosto. E em seguida acontece as Paralimpíadas, né? De 24 de agosto a 5 de setembro. Ambos acontecem na capital japonesa. E sobre as Olimpíadas desse ano, que era para ter acontecido ano passado, chama atenção para a inauguração de algumas categorias e de algumas que interessam muito a gente brasileiro, né? Como karatê, surf, skate. Enfim, boa sorte para nossa delegação. Sim, boa sorte, né? Porque, enfim, vamos. E vocês vão assistir as Olimpíadas? Eu gosto de assistir a Olimpíada, acho legal. Eu gosto de tudo que é esporte, tendo oportunidade, dando naquele vácuo do tempo. Eu gosto, na verdade, da aglomeração, gente. Eu não vai poder aglomerar, não sei se eu vou assistir. Eu gosto de torcer com um monte de gente, sabe? Aquele clima de copa, de dizer de fazer que churrasco. Mas deixa eu te falar uma coisa, que se você não vai aglomerar, lá por si só já deve acontecer isso, né? São mais de 10 mil atletas reunidos. Mas são eles, não sou eu. O problema é deles. Ou participa ou não tem graça. Gente, pelo amor de Deus. Gente, agora, já que a gente já disse qual é o tema, vocês já pararam pra pensar realmente que... Na verdade, eu vou começar com a pergunta. Quem nunca escutou quando, na minha época, era assim ou era assada? O problema é que eu já estou numa fase que... Eu escutava de minha mãe e agora eu falo com meu filho. Ó, que loucura. E minha filha. Dessa coisa, assim, da geração mesmo. As coisas se repetem, né, Mertão? Se repetem completamente. E você fica achando que quando você ouve, você fala, ai, que coisa nojenta. Aí depois de 10 anos você fala, você pensa a mesma coisa, é coisa nojenta, mas continua falando. É verdade. Tipo, mas isso. Gente, tem uma coisa, né, falando de gerações, eu acho que tem uma coisa que nunca sai de moda. E que tem uma coisa que tem mudado, assim, a forma das pessoas reivindicarem, falarem sobre certos assuntos. E o que me chamou a atenção, pensando nessa coisa da nossa geração, é que teve uma notícia hoje que eu vi, que Zé Felipe e Xande Avião, né, cantores, eles deletaram as músicas que eles tinham em parceria com o DJ Ives, que foi preso por agredir a mulher dele, né? E a Sony também acabou de encerrar o contrato com o DJ Ives hoje. O Spotify e Deezer tiraram as músicas das playlists. E eu pensando, né, que tem... Que bom que certas coisas estão mudando. E que as pessoas entendem que a melhor forma de punição, assim, é também mexer no bolso dessas pessoas, né? Então, coisas que nas gerações antigas as pessoas viam como normalidade. A gente sabe que as taxas de feminicídio ainda são muito grandes. Mas... E todo a violência contra a mulher ainda existe e muito, mas assim, eu realmente acho que ações como essas, né, são ações também que funcionam de forma prática e que talvez em outras gerações a gente não visse, a né? Gente e que não bom visse isso tenha acontecido. Então, mexer no bolso também. E agora, o ideal mesmo é que as pessoas se eduquem, né? Entendam que ninguém é dono de ninguém, que ninguém pode agredir ninguém, né? Assim, nem antigamente a gente falava assim, que ele não é meu pai, mas nem pai e mãe tá podendo pois agredir. Não pode, filho, não dá, né? Lá em casa mesmo não rola. Agora, gente, temos mensagem aqui de Carolina. Boa noite, Umbuzetes. Passando para dizer que estou ligadíssima no melhor programa da Rádio Metrópole. Obrigado pelas melhores risadas e resenhas da sexta. Como também sou cringe, quero aproveitar para mandar um parabéns para meu afilhado, Martin Akin. Oh, Dinda ama! Parabéns, Martin! Martin, parabéns. E você é canceriana, igual a mim. Porque domingo também é meu dia. Só digo isso. Aqui é Val Canceriana.
é Mirtes canceriana, Umbu na Metrópole canceriana. Caio é canceriano, Caio também é canceriano, gente. Nossa parador, Caio. Pra vocês verem como eu sofro, aqui só tem problema. Até Umbu na Metrópole é canceriano. Umbu já nasceu canceriano, meu filho. Pois o ascendente ainda é sagitário, só exatamente. Te digo isso. A Mirtes fez o mapa astral do programa, gente. Ah, eu sou dessa, meu filho. Meu Deus. Eu sou dessa, só digo isso. E da notícia que Val trouxe, né? É, querendo ou não, não deixa de ser um acalento, porque nas primeiras notícias que aconteceram em torno do DJ, a gente viu um movimento, um contrafluxo, né? É, aquele lance de todo mundo passando a seguir, a procurar. Eu mesmo não tinha. Não seguia. Eu não sabia nem que existia ele. Eu ouvia as músicas. Músicas eu muito famosas, sabia. Mas isso como ele fazia parceria com uma. Que era muito mais eu não seguia, mas conhecia pela quantidade de música que ele tem em parceria, principalmente. Mas de vez em quando dava pra pescar um daqueles rios que aparecem. Mas eu fiquei chocada, mais de 200 mil seguidores, assim, em 24 horas, por ser um agressor, gente. Sim. Ai, meu Deus. Exatamente, mas eu acho que aí é isso, assim. Eu acho que tem artista que entende, de uma forma ou de outra, o poder que tem. E eu fiquei realmente, assim, muito impactada, positivamente impactada. Com essa atitude, né, de Xande Avião, de Zé Felipe, eu acho que é importante a gente falar sobre isso para reverberar que mais atitudes como essas sejam feitas e que os homens, né, os agressores entendam que o que eles estão fazendo é crime de fato, né? Eu acho que normalizar, não dá para criar um mártir, né? Eu acho que quando acontecem essas situações, mesmo que ganham nessa reverberação, porque eles têm que lembrar que muitas mulheres são agredidas, né, por minutos, diariamente, inclusive hoje. A Secretaria de Política para as Mulheres do Estado fez um post falando sobre isso, sobre que a cada determinado minuto uma mulher é agredida, e falou também que no mapa da violência que foi publicado ontem, a maioria das mulheres que têm filhos sofrem agressão, né? Das mulheres que sofrem agressão, a maioria tem filhos. Estadual, nacional, me toca. Isso. Foi o nacional, né? Que Nossa. Foi publicado. Mas o que me chama realmente a atenção é o seguinte, na hora que se ganha essa reverberação, na maioria das vezes nós mulheres, né, nos manifestamos, falamos lá, mas a gente vê muito pouca manifestação dos homens, porque eu acho que muitos homens não apoiam isso, mas eles não têm coragem às vezes de conversar sobre isso. Então será que isso é um problema da geração? E na próxima geração vão conversar mais abertamente sobre isso? E o que eu gostei desse movimento foi que vê a quantidade de homem, né, com perfil macho alfa, aquele que a gente entende um pouco como normativo, compartilhando que briga de marido e mulher, se mete colher, se mete mão, se mete mensagem. Eu acho que isso realmente é uma mudança de geração, né? Do entendimento da geração. Mas me diga uma coisa, Val. A gente tem como falar um pouquinho de cada geração? Porque às vezes eu mesmo me confundo de qual geração eu faço parte. A gente, se eu sou X, Y ou Z. Eu acho que a gente. Gente, todas nós aqui somos millennials. Peraí, né? Calma aí, todos nós quem? Defina o quadramento de idade. Eu sou de 81. Não. Eu, você e Mirtes. Eu sou de 81. Caio é geração Z, né, Caio? E talvez eu esteja mais com ele do que com vocês. Mas eu acho que é importante a gente explicar o que é cada geração, né? Porque. A geração. Como é, Val, a pronúncia? Baby boomer. Oh, gente, eu acho maravilhoso ter uma pessoa que fala inglês e me ensina a pronunciar. É maravilhoso. News, isso é fake news. Eu não falo inglês, eu entendo um pouco. Quem nunca assistiu O Diabo Veste Prada e viu aquela personagem Miranda Presley? Eu adoro Miranda Presley, meu Deus. Pois é, Miranda Presley tem o quê? Característica da geração Baby Boomers. Por quê? Ela só pensava no trabalho, focada em aquisições. Ela pensava na família, mas só quando o bicho pegava. Então, se você não entendeu ainda que geração é essa, pense nessa personagem para você entender o que ela é. O que é as pessoas dessa geração, né? Que são a geração. É a geração que está entre 60 e 80 anos. Isso, hoje. Isso, fala esse pessoal situado, é a idade. É a idade. Aí tem a geração X, que são os nascidos entre 60 e 80. Quem não assistiu, hein? Brad Pitt em Clube da Luta. O personagem se chama Tyler Durden. Ele é aquele homem maravilhoso que foi quando Brad Pitt foi alçado ao estrelato. Ele representa essa figura mesmo da geração X, né? E essas pessoas normalmente são calmas, são mais seguras, buscam por mais direitos e têm conhecimento aprofundado. Elas buscam individualidade, mas entendem que existe o coletivo.
E tem também a geração Y, né, que são os millennials, que são as pessoas nascidas entre 1980 e 1995. Nós. Atualmente. Ah, estamos juntos. Estamos aí entre 25 e 40 isso. anos, né? Os cringes. Também, cringe. É todo mundo longe da geração Z, entendeu? Vamos aqui atentar a geração Y, que são os millennials, que é essa galera que nasceu aí na virada do milênio, né? Chamada de geração selfie. E, frequentemente, o pessoal da geração Y é chamado… são criticados, na verdade, por serem preguiçosos, egoístas e insatisfeitos. Eu, particularmente, não acredito. E aí, eu que sou a problematizadora, problematizo também que… essa pesquisa foi feita baseada em que grupo social, né? Porque eu fico pensando, será que a geração Y, que nasceu na periferia, a galera preta, é realmente preguiçosa? Você né? sabia que eu tava lendo… sobre essa geração, e fiquei com isso fazendo porque, essa análise, né? Lembra o podcast até, que a gente ficou conversando? Sim. Eu escutei ele, e aí nesse podcast ele falava assim, porque na verdade eram duas meninas brancas. Isso. E elas conversavam que pra elas se situarem, foi difícil elas se perceberem, né, nesse lugar. E eu pensava, meu Deus do céu, desde quando eu tinha direito para ir dinheiro para ir para os Estados Unidos? Exatamente. Desde quando eu não tava preocupada em pegar o buzu, sabe? É, mas essas definições que a gente tá trazendo, boa parte dos sites que eu passei pesquisando, né, fala que é um referencial norte-americano mesmo, né? Sim. É muito pautado por um outro olhar em relação das consequências que tem. Com certeza. E é uma geração que é considerada, mas ao mesmo tempo, né, ela é considerada a mais criativa, uma das mais preocupadas com causas sociais. E também muito disposta a quebrar padrões impostos pela sociedade. Se eu pudesse trazer aqui um personagem, eu fiquei pensando muito em termos de Brasil. E eu pensei muito na personagem de Jéssica Ellen, agora em Amor de Mãe, que foi Camila, filha de Dona Lourdes, sim, que era professora de história. Eu acho que ela se encaixa muito nessa geração Y, que são os millennials. Mas temos aí também a geração Z, né? Que é essa geração que nasceu entre 95 e 2010, então… tá aí nessa faixa de hoje em dia de ter entre 10 e 25 anos. Não é isso? Falei certinho? Falei falou, certinho, falou né? Falou certinho, ó. Você pode contar, não. Eu tava aqui. Gente, quem quiser falar, viu? Caí tá esperando a ligação. 35055000. Liguem sim, pra aqui por favor, pra participar. Manda da também um WhatsApp pra Agridoce. Gente. Se você que ligou o rádio agora, você está no Umbu. Na metrópole. E, pois é, e voltando aqui, né? Essa geração Z, eles são chamados de primeira tribo de nativos digitais. Por quê? É uma geração que nasceu, né, ali em meados dos anos 90 e cresceu já com internet, já com celular, né, com o digital acontecendo muito, porque a geração Y pegou essa transição, né, assim, a gente pegou o analógico indo pro digital, e essa galera não, essa galera nasceu com uma era já, não sei se nasceu, mas se entende, como a gente fala aqui em Salvador, né, quando se entendeu por gente, já a tecnologia ali, né? Já tava ali. E ela é uma geração que tá nesse processo de deixar muito clara a sua identidade, mas também que já se destaca pela repaginada dos valores e também rompe ali com os ideais dos pais millennials, né? Chegaram aqui algumas mensagens e aí tem. E o Delice que disse, boa noite meninas, boa sorte. Oi, Delice. A Laí de França mandou oi, a gente sabe, né? Mãe é um negócio sério. Aí de França dois altos, manhã. Ah, mãe é um negócio sério. E o Mara Bittencourt disse, estão arrasando, meninas, adorando. E Vinícius Lima fez uma queixa, uma reclamação. Primeiro ele disse que quer parabenizar todo mundo, porque é um Buna Metrópole. E dizer que mandou 257 mensagens no primeiro programa e que não foram lidas. E sobre o tema, desculpa, ser cringe… Se é que escreve assim, Vinícius, eu sou igual a você, meu filho. Tem horas que eu não sei mesmo também como é que escreve essas coisas, não. É reviver memórias gostosas e vivências que os e as novinhas de hoje, infelizmente ou felizmente, não voltarão a viver. Nossa. Beijoca. Nossa, peraí. Volta aí essa frase aí, meu que eu achei Deus. Muito profunda. Agora, deu uma entonação diferente assim, bem locutora. Vai. É reviver memórias gostosas e vivências que os e as novinhas de hoje, infelizmente ou felizmente, não voltarão a viver. Nossa. Meu Deus. Beijocas, umbuzetes. Ah! Obrigada, Vinícius. E esses novinhos da geração Z, gente, eles têm uma maior capacidade para trabalho em grupo, sabia? Muito mais do que a gente, né? Da geração Y.
E uma coisa que eu achei super interessante. É porque a gente chegou de mandar, por exemplo, não dá pra fazer trabalho em grupo com Camila. Você nossa, sabe, eu sabia, né? Que ela chegava em mim. Sabia que ela é. Não, não. Uma coisa que eu sou é criada em terreiro. Então, uma coisa que eu sei é fazer sim, trabalho em filha, grupo. Filha, você pode ser criada em terreiro, não, mas no dia a dia você é só quando você me tira da paciência. Fora isso, o fluxo segue. Não, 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 eu não. E eu acho que tem uma coisa assim, né? Que eu fiquei muito impactada, né? Nesses estudos que a gente fez para conversar com vocês hoje. É que a geração Z, ela tem uma inclinação ao diálogo e à valorização do afeto e do respeito. Uhum. E de se entender, inclusive, enquanto o que eles são mesmo, assim, né? Então a gente vê muitas pessoas da geração Z que entendem sobre sua sexualidade, sobre si, né? Sobre, enfim, que... Sabe quem é, sabe, né? Sabe quem, sim. É claro que assim, guarda as devidas proporções de suas idades, suas obviamente. Idades, claro. Mas é isso. E eu acho que trazendo também para a realidade brasileira e pensando em personagens que possam exemplificar essa geração, eu acho aí, para quem assistiu Malhação, Viva a Diferença, aí ali que tinham aquele grupo de cinco amigas, né? Eu acho que elas ali conseguem exemplificar e trazer uma diversidade, inclusive, da geração Z. Um tempo depois, a Globo fez um spin-off do Malhação Viva a Diferença, o seriado As Five, né? Tá no sim, Globoplay. Sim, sim, e sim. E eu acho que ele essas assisti, cinco... mas sei o que é. Essas cinco meninas conseguem muito. Tem uma ligação, Caio! É mesmo? Mas antes da ligação, Caio, deixa eu te falar. Larissa disse que o programa está maravilhoso. E Bárbara disse que ela não sabe quem foi que inventou esse negócio de geração, que ela não se identificou com a dela e acabou. Eu também, Bárbara, às vezes não me identifico com a minha, não. Mas o povo disse que é porque eu nasci em 81, entendeu? Eu era um pé na outra e um pé nessa nova. Ah, deixa eu aproveitar esse gancho de Bárbara que fala que não sabe quem inventou as gerações. Mas eu acho que é isso, né? Dizem que é um conceito de marketing, dizem que é um conceito social. Esse povo de propaganda é um negócio sério, viu? Mas é muito pautado. Para poder fazer uma análise de como os efeitos políticos, sociais e acontecimentos que marcaram a década, os últimos anos, pode impactar na vida de um próximo grupo que vai nascer. E esse agrupamento é o que forma aquilo que a gente chama de geracional, né? De formação geracional. Tem risco? Tem. Tem danos? Tem. Tem exceções? Tem. Mas pela mancha demográfica, né? Pela maioria, a gente consegue traçar um perfil. E aí são esses perfis que a gente está apresentando. Ela é maravilhosa. Mancha demográfica, rapaz. Mancha demográfica, meu pai. Quando é mestra, é isso. É outra coisa. Mas bota aí, mas todo mundo entendeu, não compliquei, não. Caio. Não, mas eu não compliquei, não. Só expliquei. Vamos lá. Alô? Oi. Alô, boa noite. Boa. Boa noite. Boa noite, menina. Boa noite. Boa. Quem fala? Boa. Quem tá falando com você aqui é Dinho. Dinho, morador da Pituba. Oi, Dinho. Dinho. Tudo bom? Diga aí, Dinho. Dinho, D-I-N-H-O. Pois é. Como é que vão vocês? Tudo certo. E você? Tranquilo. Parabéns. Parabéns aí, gordinho. Tô gostando de vocês aí na rádio. Tô mandando sim, viu? Ai, que bom, Dinho. Muito obrigada, viu? Eu sou ouvinte assíduo da rádio. Ai, que ótimo. Que bom que você tá gostando. Nos acompanhe sempre, toda sexta. Pois é. Eu ouço Mário, ouço Medrado, ouço Lara, todo mundo. E agora tá ouvindo agora um bu. Agora tá ouvindo um bu. Seja bem-vindo, viu? Muito obrigada, viu, Dinho? Muito obrigada. E a gente tem outras gerações, né, gente? Tem mais uma geração, que é a geração Alfa, que são aí os nascidos a partir de 2010. Que atualmente estão com até 10 anos de idade. Que é essa geração aí que dá um baile na gente, né? Que já nasceu, aí nasceu literalmente na era digital. Aí não sabe, ó, imagina, 2010 já tinha Orkut, já tinha Facebook. Já tinha acabado o Orkut, já tinha Facebook, já tinha Instagram. Então, gente, realmente... em 2010 eu tinha 7 anos de formada. Meu Deus do céu, assustador. Até porque eu recebi um link essa semana de uma amiga minha, lembrando, né, como eu adoro aniversário, o povo lembra logo. Aí mandou pra mim que era você que viu a estreia de Malhação 95. E ela mandou pra todo mundo. E aí dizia como era o mundo na época de Malhação 95. Não foi à toa que a gente começou o programa com falar. A música, né? Quem identificou, cantarolou junto com a gente aqui no início do programa, já tá perto de vacinar. Já tá perto de vacinar. Ou já se vacinou, tá perto de vacinar. E aí, tinha uma coisa bem interessante que era o seguinte.
as pessoas gravavam os seus arquivos nos disquetes. Eu falei, é do meu tempo! Do meu tempo que eu ia fazer curso na Real e Dados, ok? Desse nível, gente. Eu sou muito antiga. Aí não vale nem como propaganda, né? Porque nem tem mais, né, Bertoca? Tem, nem tem, nem foi propaganda. Mas foi assim, na hora que eu vi, eu falei, rapaz, como o tempo realmente passa. Eu sou, gente, olha, tenho que confessar. Quando eu entrei na faculdade, eu não tinha e-mail. Eu sou dessa época que as pessoas não tinham e-mail. Eu passei a ter um e-mail já na faculdade. Aí essa geração da agora tem o quê? Já nasce com o quê? Sim, com o Instagram? Não. E, porra, já nasce com o Instagram. Já nasce com o Instagram, né? Vários, porque na barriga da mãe já tem o Instagram. Já tá inserido, inclusive já tem seguidor. Né? Porque eu acho assim sensacional a galera que é famosa e faz o tem seguidor pros filhos. E Val falou da geração alfa, né? Eu fico observando muito como as pessoas falam das crianças hoje em dia. Começam a ter acesso a celular e a tablet. E minha mãe fala, oh, como já vai com o dedinho, aquele dedinho mesmo, né? Pois é. E aí um dia a gente pegou um celular velho lá, que deu pra poder assistir. Ela apertava no dedo assim, ó. Apertava a tela, nem ia pra lugar nenhum. Mas tipo. uma vez eu vi uma matéria que pegaram crianças, né, da geração alfa agora. Que, com uma revista, e eles ficavam fazendo aquele movimento de expansão de tela. Sabe quando se aproxima? Sim, sim. Na revista. Porque, enfim, é uma coisa… Em bebês, né? Então, os bebês já nascem, de fato, sabendo, entendendo esse mundo virtual, gente. Uma das mensagens aqui de Ilmara Bittencourt, ela diz: a geração alfa é nativa digital e a geração mais impactada pelas novas performances sociais. Exatamente, exatamente. Que é essa geração aí… Do TikTok, né? Geração que já tá na dancinha do TikTok. E aí, disso eu quero falar duas coisas, né? A primeira, que a gente fala assim, as crianças de hoje nascem com, crescem com 3 ou 4 anos e têm um vocabulário e uma atitude que as pessoas ficam, de onde é que vem isso, onde é que aprendeu isso e tudo mais. Mas é isso, é influência e estímulo o tempo todo. Celular, música, colega, TikTok, televisão, que por mais que não seja direto, é indireto e você capta, né? A criança é produto. Aliás, o ser humano é produto do meio, então a gente tá em eterna formação. E a outra coisa é sobre isso. Eu fui pro aniversário outro dia de crianças de 4 anos. E eu pensando, poxa, vai ser chuva de Xuxa. Mano, quem quer? Tem isso. Os memes lá eterno. Eu sei que a música mais leve que eu vi foi Acabou a Água, Toma Banho de Leite. E aí vira lá. Memes na internet não nos deixa mentir, né? Porque as pessoas ficam fazendo memes dizendo aí que vai chegar na festa infantil achando que vai escutar a Xuxa, como você falou. E é só música de DJ Ives, por exemplo. É a Vera. Gente, essas músicas todas no momento. Eu já tinha visto aquele meme do caixão, tá ligada? Aquele memezinho, nananã. Aí, de repente, um que fazia… Nananã, tchau, os nomes de preto. Os nomes de preto, o meme do caixão. De repente, quem tava fazendo a dança do meme do caixão? João Lucas! Susto! E falei, gente, como assim ele pausa, tá fazendo isso? Para quem não sabe, João Lucas é o filho de Misty, tem 7 anos, né, Misty? 7 anos. Então, assim, toda a não relação dela com tecnologia e redes é superada por ele, que ainda vai ser um youtuber famoso, viu? Completamente, completamente. Olha, Jairo Senna disse que ele vê a geração Z como uns monstros da tecnologia, que sabem tudo nessa área, mas as X se comportam como robozinhos. Trazendo para o lado profissional, são experts em gráficos e planilhas, mas tem dificuldade no que tange ao conhecimento. Dandara França disse: boa noite, meninas. Somos Dandara e Railda. Estamos ligadas mais uma sexta com vocês. Sucesso e os caminhos estão abertos. Arrasou. Assim seja. Oh. Assim seja. Mas me diga uma coisa: você acha que existe muito conflito de gerações? Ah, com certeza. Mas eu acho que isso existe independente, não é só da Y com a Z, é tipo, a gente tinha conflito de gerações com nossos pais, entendeu? Então, isso. Acho que isso existe porque são momentos diferentes, são construções sociais diferentes. Então, o problema do conflito, inclusive, eu acho que é bacana porque faz crescer, né? Hoje a gente percebe coisas, né? Por exemplo, eu percebo, por exemplo, coisas que meu pai falava pra mim, que meu pai fazia, que naquela época eu ficava muito chateada, que hoje eu super compreendo. Eu falei pra meu pai esses dias, assim, eu viajei pra Disney com 15 anos, né? Eu falei assim, eu jamais viajaria, eu jamais deixaria um filho meu viajar pra Disney com 15 anos. Não ia, gente. Hoje em dia, com essa cabeça, aí ele ficou dando risada, assim, falando comigo, entendeu? Nada, tem que ir completamente. Agora, uma coisa que eu lembrei, pensando disso, de conflito de geração, foi que minha mãe sempre odiou tatuagem. E aí ela falava, né, de não ter tatuagem, ela sempre falava aquilo. E eu, assim, era
pensava, ah, se um dia eu tiver, eu vou ter mais velha. Porque assim, não tinha essa noia, mas meu irmão tinha. E aí, Bruno, um dia, chega em casa tatuado. E de repente, a gente divide o quarto, eu e Bruno e Thiago. E quando eu entro no quarto, tá Bruno com a tatuagem do Pensador de Rodin, todo na costela, todo malhado. Sacou daquela época? E a tatuagem, assim. E aí, eu falei, você se tatuou, minha mãe vai ter um infarto. Ele, só se você piruar. Deixe de ser perua, não sei o quê. Eu fiquei quieta. Só que aí, dois dias depois, minha mãe entra no quarto, que sempre entrou. Na casa dela, ninguém tem intimidade. Acabou a lei dela. Abriu e viu. Quando viu, minha mãe teve uma síncope, gente. Porque ela, entenda, pra ela, era inconcebível... E o filho? Que o filho tivesse tatuagem. Por quê? Porque homens negros não deviam ter tatuagem, porque significava o quê? Que tinha saído de presídio. Então, para ela, aquilo era assustador. E Bruno, nada, minha mãe, você tem que abrir sua cabeça, você tem que não sei o quê. E aí, o que foi que ele fez? Tiago também fez, rapaz. É assim, é, esqueci de falar. Logo pro outro mas irmão, talvez se fosse hoje, João, mais velho, né, chegando em casa, talvez você não visse não, isso como claro, um problema, como uma questão. Porque a gente, com o passar do tempo... Você consegue compreender por que que ela via como um problema? Hoje ela já olha, ela diz assim, ó, eu não gosto. Mas ela também compreende que a maioria das pessoas tem tatuagem. E que isso não significa o medo que ela tinha. Então, eu acho que é isso que faz com que as gerações, né, também... A pessoa não está presa naquela geração. Ela também vai evoluindo, sim, certeza, vai tendo outras mudanças. Você que tá chegando agora, esse é um Buna Metrópole. Você pode fazer sua ligação no 713505000. Caio está aqui esperando você ligar. Ou pode nos mandar um zap, né? No 719, gente. Bota o 9 na frente. 81553258. Mas vamos... agora nós vamos para os reclames. Hein? Pra quem não sabe, os reclames são... É a propaganda, né, gente? A gente precisa disso, viu? Pra isso poder é muito garantir. Cringe, gente, muito cringe. Vai. Vai pro intervalo, vai, Caio. Intervalo, Caio. Chegou uma novidade ITS para você. Já pensou em ter a conexão de excelência em sua casa? É isso mesmo. A ITS também é banda larga. Contrate agora mesmo e leve velocidade, estabilidade e segurança para sua casa. Planos de 200 mega por apenas R$109,90. É isso mesmo. Planos de 200 mega por apenas R$109,90. Pré-venda. Acesse itsbrasil.net e escolha o melhor para você. Silvânia Rocha Cursos está selecionando pacientes para procedimentos de canal, faceta em resina, clareamento, extração terceiro molar incluso, cirurgia de bichectomia, gordura da bochecha e sorriso gengival para os cursos. Informações pelo WhatsApp 996849438. Responsável técnico, doutora Silvânia Rocha, CROBA 14011. A SBI não é a melhor porque apenas oferece o melhor atendimento. Ou porque mantém as características originais do veículo. Ou por causa do alto investimento em tecnologia. A SBI Blindagens é a melhor porque faz tudo isso com um único objetivo. Colocar a sua segurança e a de sua família em primeiro lugar. Agende agora a sua visita. 3379-8001. Laboratório Jaime Cerqueira, um centro de diagnóstico referência na Bahia para detecção molecular para a Covid-19. Agende sua coleta domiciliar, drive-thru ou na empresa através do WhatsApp 71-3359-7575. Unidades em Salvador, Santo Amaro, Santo Antônio de Jesus, Itabuna e Ilhéus. Patrocinador oficial do Bahia e do Vitória na temporada 2021. Laboratório Jaime Cerqueira, sempre do seu lado. Se a ideia é purificar, é só chamar com Max. Pode ser água, óleo ou ar, é só chamar com Max. Climatize o ambiente, beba água sem se preocupar. Filtre tudo com a gente, na Comax você pode.
Tecnologia, infiltração e climatização. 3043-1600. 3043-1600. Agora você tem mais uma oportunidade de morar com conforto e segurança no melhor do Cabula. A BRL está lançando a segunda torre do Terraço Cabula. 2 e 3 quartos com piscina adulto e infantil, ampla academia, salão de festas, brinquedoteca, coworking, pista de Cooper e um incrível rooftop com espaço gourmet e vista panorâmica. Venha fazer parte desse enorme sucesso. Visite estande de vendas no local e se encante com um apartamento decorado. Saiba mais em www.terraçocabula.com.br. Conquiste o futuro com suas escolhas fazendo a graduação do seu jeito na rede UniFTC. Aqui você pode fazer o vestibular online ou usar sua nota Enem, fazer transferência externa, segunda graduação e até reingresso. Seja qual for a sua escolha de acesso, a UniFTC te dá bolsa de até 70% e a primeira mensalidade por R$ 49,90, exceto medicina. Condições no site. Inscreva-se em vestibular.uniftc.edu.br e conquiste seu futuro. Se você reconheceu essa trilha sonora, sinto informar que você é o quê? Cringe. Mentira. Não quer ser cringe. Essa trilha aí é de Harry Potter e Harry Potter é atemporal, né, Caio? Pronto. Eu também acho, viu, Caio, que Harry Potter é atemporal. É atemporal, mas eu lembro que total. Harry Potter estreou em 2001. Eu tinha 11 anos de idade. Isso. E ó, eu tenho uma coisa, né? Eu conheci Harry Potter no cinema. Eu conheci no cinema também. Uma amiga minha que adorava cinema na faculdade fez assim: a gente vai assistir um filme e eu não conhecia. Quando eu saí de lá, eu falei, ai, eu gostei desse filme. É de livro? Eu falei, poxa, se eu gostei do filme, o livro é melhor. E aí, minha filha, eu me tornei uma viciada em Harry Potter. E você gosta do livro, né? Me toca. É da literatura, não tem jeito, não tem jeito. E você que tá aí chegando agora, esse aqui é um Umbu na Metrópole. Liga pra cá, vem conversar com a gente. Diz pra gente aí se você é geração Z, se você é geração Y, baby boomer, geração... É, nem sei mais o que é mais, X, alfa. É geração alfa, é o alfabeto inteiro. Liga aí pra dizer qual letra do alfabeto você é. Liga pra gente aqui no 3505 mil. E manda um WhatsApp, então. Se você é tímido e não quer falar com a gente, manda um WhatsApp que a gente lê sua mensagem aqui no ar. É 981553258. Vou repetir devagar. 981553258. Tem mensagem aí pra gente, Mertoca? Tem sim, tem de Diego Mascarenhas que diz: vocês me desculpem, mas essa geração TikTok me faz desacreditar no futuro da humanidade. É o sinal do fim dos tempos. Ou alguém acha que depois disso vem algo melhor? É o mundo descendo a ladeira, sério. Não, vou falar uma coisa. Vamos ter fé na humanidade. Foi Diego que mandou essa mensagem, mas poderia ter sido Camila França com dois L's, viu? Porque eu tô junto. Acreditar na geração. Eu acredito. Eu sou da época que a gente dava dois passos pra um lado, dois passos pro outro, girava e subia. A geração que bate palma pra dançar. Mas assim, se a gente pensar que a gente que é a geração X, o pessoal da geração Y que veio antes da gente devia falar a mesma coisa que a gente tá falando agora. A gente dava meio mais volta que eles davam no salão, ó. Não era a mesma volta, nega. A gente tinha banheira do Gugu, nega. Passando no domingo. Olha. Gente, Camila está aqui em pé. Eu queria que vocês estivessem vendo essa cena. Camila tá aqui em pé, dançando, mostrando. Meu Deus, que em situação. 95, em Malhação 95, era sucesso dançar a música do Tchan. E a moda era até autógrafo e não selfie. Imagine, Camila, Deixa eu te falar, eu tinha, Mertoca, coleção de autógrafo. Então. Eu tinha autógrafo de todas as pessoas. Pense que é essa geração que tá batendo o palco aqui, quer chamar a gente de cringe, não vai, pai. Não. Tem que, no mínimo, meter umas três danças ali no salão do batuque pra poder me dizer alguma coisa, não. Peraí, vai. Que tem ouvinte aí. Bota aí, Caio, vai. Boa noite. Cadê? Boa noite. Boa noite. Boa noite, meninas. E aí? Muito bom o programa, tô aqui assistindo, festando com a Bará e cerveja.
Ah, gostei. Adorei o abará. E a passarinha? Isso. Só que eu sou da geração de 1957. Concordo com tudo boomer. Isso aí que vocês estão falando, só que eu tenho uma mensagem. Sim, qual é a mensagem? Diz aí. A mensagem é que os pais, os avós, não esqueçam de passar para a geração A, B, C, Z, os princípios que nós aprendemos e que criamos vocês. E que vocês estão aí muito até importante, hoje. Muito importante, muito importante. Como é o nome da senhora? Meu nome é Railda. Ô, dona Railda, muito importante isso que a senhora falou, viu? É verdade. A gente tem que ir passando de geração em geração, né, os conhecimentos. E que, inclusive, todas as avós que estejam ouvindo isso, pegam essa missão, porque dona Railda passou a mensagem que eu acho que é uma lição de vida. É verdade. Muito obrigada, viu, dona Railda? Parabéns, viu? Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada. É isso, tem, né? Dona Railda arrasou aí. Tem mensagem agora de Vanessa Trindade. Boa noite, meninas. Vejo minha filha de 9 anos me dando um baile, como vocês falaram. Mas não deixo do salto, viu? Acho que podemos trocar humildade para aprender e pulso e sabedoria para mantê-los na realidade. Adorei isso. Pulso e sabedoria. Muito bem. Vou seguir o seu... Como é a sua... Mas deixa eu fazer só uma ressalva. Eu acho que da mesma forma que a gente sempre pensou que tinha alguma coisa pra trocar e ensinar nossos pais, a gente tem que tentar aprender alguma coisa. Sim. Tentar, com a nova geração. Que não seja a dança do TikTok, ok. Mas eu não sei. Eu não vou mentir. Sabia. Eu sou a pessoa que eu ela tá na muralha, gente. Ela tá na muralha. Para me ensinar, entendeu? As dancinhas do TikTok... Fazer as trends aí que estão no auge. Eu só não sou da. Eu tenho até TikTok, mas enfim, não uso muito. Mas é isso, velho. Eu fiz um quiz, Camila. E deu que eu sou 50% cringe e 50% geração Y. Eu acho que o pessoal que marcou Y não te conhece, que a gente marcou cringe. Gente, Luan Pérez está dizendo aqui, está perguntando o que é que a gente acha dessas gerações mais novas estarem nos chamando de cringe. Quer dizer, porque ele é de nossa geração. Ele quer saber o que é que a gente pensa sobre isso. Eu acho ótimo. Eu acho normal, né? Eu vou fazer o quê? Não. Se eu gosto de tomar café da manhã, né? Café, nem sou muito do café mesmo. Mas se eu pago o boleto, né? Eles não estão errados, você tá, né, pensando em como pagar o boleto? Eu sempre penso em como pagar boleto. Exatamente. E já que as meninas já falaram aqui sobre tomar café e pagar boleto, eu vou trazer alguns dos pontos, né? Que pode te ajudar a se identificar como cringe ou geração Z, né? E aqui tem um JPEG. JPEG já define. JPEG define. Tem um card, tem uma peça que circulou bastante nas redes sociais que fala: marque o que você se identifica e descubra o quão cringe você é para a geração Z. Geração Z, nem vou comentar. Vamos lá. Ama café. Você ama? Check. Vocês? Claro. Não amo, não. Não usa TikTok. Não uso. Check. Só fala de pagar boletos. Ah, eu só falo de pagar boleto porque é isso, os boletos chegam, entendeu? Pessoal? A vida adulta é isso, viu, gente? Eu vou ter que me pronunciar. Coisa, você vai comprar e não vai pagar? Que loucura é essa? É, se não comprar e pagar, o banco toma. É, se você vê que é uma geração Z, não se sustenta mesmo, né? Se não pensa pois em pagar boleto. Quer dizer, oxe, não vai trabalhar não pra pagar seus boletos? Usa sapatilha de bico redondo. Não mais. Já usou muito. Mas tênis, não tem desvio. Não, tênis já tem, mas tênis também usa. Mas sapatilha de bico redondo, gente, é pra gente não ficar esbarrando. Não se batendo, é só por isso. Aí é de sua parte também, que você é desastrada. Alugava filme na locadora. Adorava! Meu Deus! Que saudade, gente. Inclusive, isso era fofo. Eu amava aí na vida o hobby de meu amigo Gui Ferreira. Deixo logo claro que eu adorava alugar. Ah, gente, alugar. Eu sinto falta, inclusive, desse lugar de escolher, ficar na dúvida, trazer um filme que não gosta, ter que rebobinar. Ah, gente, adorava. Era maravilhoso. E pagava multa, viu, se não rebobinasse a fita. Não, mentira. Eu não gostava, não. Não. Eu acho massa. Aquele ritual, era um ritual, não é tão fácil agora na plataforma. Na verdade, agora que é bom mesmo, entendeu? Porque tá tudo ali à mão, tudo no controle remoto, você vai. E esse negócio, quando a Camila falou de rebobinar, me gatilhou. Mas depois tem DVD, então, pro lado do rebobinar, vai pro DVD. Pronto, o DVD era bom. DVD era bom. Gosta de unha francesinha. Gente, eu tirei hoje pra vir pra aqui por vergonha. Eu amo. Oxi, não pode, tirou, não. Eu não acredito, Camila. Porque não eu marquei não, tudo, eu queria não marcar uma. Francesinha não pode, não. Mas, gente, se você marca, você é cringe. Francesinha, deixa logo claro. Ama
tomar café da manhã, você não pula a refeição. Gente, vem cá. Às vezes eu não tomo porque não dá tempo, porque eu tô correndo, mas... Qualquer coisa que tenha comida, eu amo, viu, gente? Eu gosto de café da manhã, gente, de hotel, vou até marcar as próximas que tiver aqui. Eu queria compreender por que a outra geração acha que essa geração que toma café da manhã tem problemas. Porque pula, porque faz dieta, porque não tem tempo. Então, deixa eu te falar. Toma shake, toma outras. Aí a César quer dizer, César, a geração... Caio tá aqui falando o quê, Caio? Que ele acorda meio-dia e não dá tempo de tomar café. Por isso. Eu acho que é isso. Entendeu porque não paga boleto? Entendeu? Vamos lá. Tem uma outra coisa que me chama a atenção. Uso o Facebook. Poxa, eu não uso o Facebook há um tempo. Quem usa Facebook é cringe. Qual é o problema de usar, gente? Já usei mais uma. Eu já não uso tanto. Usa cabelo de lado. As três, claro. Hoje estão de cabelo de lado. É, ama eu adoro. Ama calça skin. Não, porque eu não acho legal no meu corpo. Só por isso que eu não uso. Só uma que eu quero encerrar. Usa RS para rir na internet. Claro! Eu não uso RS. Eu uso, assim, eu uso um RS. Mas você... Mas RS, eu não uso. Gente, um RS no final não. Da frase. KKK pode, não pode RS, né? A gente tem que fazer um programa só sobre tipos de riso na internet, não é mesmo? Olha, Caio está rindo da gente. Eu acho isso um absurdo. Ai, Caio, mas olha, não faz isso com a gente, Caio. Pois é, tem uma mensagem de Elisângela Lopes que diz: meninas, o papo está uma delícia, sucesso e tudo de melhor para o Imbu. Umbu. Imbu foi ótimo, né? Filha. Camila é a filha. Mãe está orgulhosa demais. Beijos. Uma bênção, minha mãe. Aqui. Eu amo, amo, amo essa interação, gente. Muito boa, maravilhosa. Muita gente mandando oi. Gente, eu vou falar de novo o WhatsApp, porque eu gosto de mensagem. Eu quero saber de vocês. Se você é cringe, se você não é cringe. 71981553258. Mas eu quero mesmo ver quem é que vai ligar pra gente no 35055000. Liga aí que a gente quer ouvir a voz de vocês. Gente, a gente quer saber se você é cringe ou se você não é. Olha, eu quero só falar uma coisa aqui. Se você se sentiu cringe pela não se sinta isolado, porque segundo os dados do IBGE, nós somos a maioria da população a partir de uma pesquisa realizada em 2019, né? Chegamos essa faixa etária, mais ou menos, da geração. É qual a geração cringe? Repita aí, é Y, né? É a Millennium. Millennium. Deixa eu falar. O cringe é todo mundo que nasce. Pronto, pronto. Ninguém presta pro Zé. Não, galera que tá mais ou menos nessa faixa, assim, perto de 30, tá em torno de mais ou menos, acima de 30, digo, né? Teve um crescimento enorme na população comparado de 2012 para 2019, saindo de 52% para 57,7% da população. Ou seja, nós somos muitos, somos a maioria da população. Então, uma coisa que deve estar na moda é ser cringe, né? Já que nós somos a maioria. Já que a gente é a maioria da população, deve vir muita vacina agora, né? Todo mundo agora chegou semana. O momento do montante da população se vacinar. Eu não vejo a hora de vacinar, 31 anos aí, recém-completados. Mas Caio disse que tem ouvinte aí, Caio, pra gente? E tem mensagem aqui também. Carolina disse que ama Harry Potter, viu? E que ela gritou quando a gente botou a trilha sonora. Ah, Carolina, mas quem tá aí com a gente? Oiê! Oiê! Oi! Dona Camila, que está falando aqui, Verinha Porto. Verinha! Nossa, personagem do podcast. Minha filha, podcast, eu estou no carro, podcast, porque eu, Verinha. Eu não sou cringe, não. Eu sou cafona. Você é cafona? Verinha viveu... Verinha viveu a melhor parte de Salvador, né, Verinha? Do pagode. Verinha aí, pagodeira nata, assumida, muito bem. Sou assumidíssima e tô aqui super me identificando, porque uma pessoa com 3.5 está voltando do Pilates ouvindo vocês. Que louca, a Verinha não gosta de dizer a idade. Se ela disse, é porque se identificou mesmo. A pessoa que faz Pilates, Verinha, já demonstra que tá perto de vacinar, Verinha. Ou já vacinou, Verinha? Sinto-lhe informar. Ainda não, estou aqui, minha filha. Mas tá perto, né, amiga? Para as vacinas chegarem pra gente. Tá perto, minha. Agora, Verinha, aproveitando, porque deixa eu só situar você que tá chegando aqui. Esse é um Buna Metrópole. Um Buna Metrópole é um produto que surgiu após um programa que a gente tem de podcast, um Bu Podcast. E Verinha Porto foi uma de nossas fontes no programa Sobre Pagode, que a gente ainda vai lançar daqui a umas 2 semanas. E ela comentou muito do quanto ela gostava de pagode, de ir pro lugar e dançar. Me conta, você já conseguiu se adaptar à dança do pagode antigo com o TikTok de hoje em dia? Não sei lidar. Eu tenho uma sobrinha que é TikToker. Eu peço pra ela me ensinar, mas ela olha pra minha cara revirando os olhos.
que saco, minha tia, você não sabe fazer nada. E eu tento introduzir, eu tento colocar um pouco do El Chan na vida dela, mas ela não me deu essa oportunidade ainda. Tem que fazer. Porque ela olha pra minha cara, tipo assim, minha tia, isso é o ó. E eu assim, minha filha, você não sabe o que é El Chan no Egito. Nem no Havaí? Zé, ela devia mandar o tchan na selva. Verinha, muito obrigada. Muito obrigada, Verinha. Muito obrigada, adorei essa ligação. Beijo, meninas, adorei. Beijo, tchau. Gente, tem mensagem aqui de Larissa, que também é uma fã de Harry Potter, e disse: eu sou uma mulher de 33 anos que vou pra Disney fantasiada. Meu Deus, eu não fui fantasiada, não. E também, se eu for agora, eu não vou fantasiada, não, viu, pessoal? Você fantasiou de nada lá, não botou nem a orelhinha? Não, fantasia deu mesmo, no caso. Péssima fantasia, nunca péssima. Fui na Disney. Temos outra ligação, por favor, coloca aí, Caio. Eu sou uma mulher. Alô? Oi. Oi. Como vai? Quem fala? Quem fala é Larissa, tudo bom? Oi, Larissa, tudo bom? Larissa, nos conte. Pronto, eu queria deixar minha indignação aqui com o pessoal que não respeita a galera cringe, entendeu? Porque simplesmente ninguém entende mais as gírias de cringe. É impressionante. Você tá no trabalho... difícil de acompanhar, né? Ali arrastar o sari no mercado. Ninguém sabia o que era isso. Meu Deus, arrastar o sari no mercado. Como é possível um negócio desse? É mesmo, tem umas coisas que a gente entende, verdade. É e arrastar o sari no mercado é uma coisa, inclusive, quem gosta de novela, né? Mas antigamente todo mundo gostava de novela, né, amiga? Pois é. Poxa. Agora eu não posso mais gostar de Harry Potter. Não pode. Na verdade, a gente pode tudo, a gente só vai ser cringe, né? É, exatamente. Lá no Harry Potter ainda tá liberado pela geração Z, né, Caio? Lari, eu estou com você, entendeu? Amo Harry Potter, então relaxe que a gente curte. Inclusive, eu tenho um... Como é? Baby Doll de Harry Potter. Eu sou da Grifinória. Não, Larissa. Eu sou do Curuzu. Eu vou te falar uma coisa que eu falei pra Hermina de começar o programa. Não se abale com isso. Não deixe o que uma geração que bate palma pra dançar te abale com os seus hábitos. Continue bebendo seu café e fazendo tudo. Inclusive, o povo fica no trabalho fazendo dancinha do TikTok. Ah, não. Meu Deus do céu, pelo amor de Deus, né? Bora crescer e pagar boleto. É verdade, na hora você também. Tá certa, amiga. É isso mesmo. Lari, obrigada, viu, por sua participação. E continue aí nos escutando. Isso. Tá bom, gente. Foi um prazer. Maravilha o programa, viu? Ah, Lari, obrigada. Gente, o povo tá revoltado com essa parada de ser cringe, um desabafo. Eu já disse que eu não estou me abalando, porque tudo que tá ali eu gosto, sou isso mesmo, acabou. Muito tudo. Bem. Oh. Muito bem, eu também. Vivaldo, bem-vindo. Boa noite, parabéns. Vocês são maravilhosas, muito sucesso. Vinda longa, com muita axé. Aí já entregou, né? Seu sobrenome, meu pai. Muito obrigada, papai, pela mensagem. Ingrid Santos, sucesso. Celeste, boa noite, sucesso. Muito sucesso pra vocês. Mas a gente já tá chegando, né? Na hora da listinha. Ela fica nervosa, né, Bituca? Não é o quê? E hoje eu tenho que dizer, a lista... É uma lista especial. É? Porque foi meu amigo Gui Ferreira que fez a lista. Nossa. Na verdade, eu pedi a Gui. Gui, a gente vai falar sobre gerações. E você pode indicar filmes para que as pessoas, assim, não é nem que compreendam as gerações, mas sim que elas percebam, ao assistir o filme, as características daquelas gerações, né? Que vão agradar as pessoas daquelas gerações. E aí ele disse o seguinte: Mirtoca, Gran Torino para os Baby Boomers. Com certeza, eles vão gostar desse filme. Para a geração X, Viúva Negra. Porque a galera que aprendeu a gostar o quê? Como disse Pedrinho, me corrigiu, não é quadrinhos, é HQ. Ai, meu Deus. É HQ. Para a geração Y, ele indicou o filme Glória Bell. Para a geração Z, ele indicou o filme Tom e Jerry, que não vai ter erro. E Tom e Jerry, o filme. E para a geração Alpha, Meu Malvado Favorito, que é essa lista... Bate certo. Vai bater certo, bate certo pra essa galera. Eu vou assistir tudo pra entender. A Alpha bate certo. É. Mas quando ele falou que Baby Boomers era Gran Torino, eu falei, hey, tem tudo a ver
com o negócio. Sabe com que ele. Como as eles características, estão, né? Dentro das características. Pra assistir aquele filme, eu falei, esse Gui Ferreira é brincadeira, rapaz. E o Gui Ferreira arrasou. Gui, muito obrigado pela sua colaboração aqui com o Bu na Metrópole, né? E mandou mensagem aqui dizendo que a gente está arrasando, viu? Diga logo. Gui. E você me toca, me conta aí algum me B.O. Me toca não, me toca já foi. Oh, é. Me toca não, agora é Val, assim, B.O. é com Val, você sabe. E você, Val, bem-vindo. Vou falar sério rapidinho aqui, pessoal, porque pra quem tá nas redes sociais, entre hoje e ontem, surgiu aí uma polêmica de uma pessoa que é, enfim, digital influencer, e falou que a pessoa tá morando aqui em Salvador, e falou que ela só conseguia comer, ela não conseguia comer salada, que não conseguia comer... As comidas de São Paulo, eu também queria entender que comida é essa de São Paulo, já que São Paulo não tem comida típica. Pois é, que... Meu Deus do céu. E que aqui só comia comida de azeite. Eu acho, eu quis falar disso aqui hoje, falar um pouquinho mais sério, porque eu acho que a gente precisa entender que as localidades, elas são diversas, né? É, a Bahia, Salvador, é muito diversa. A gente, obviamente, né, a culinária baiana é muito rica. A gente sabe que a comida com azeite de dendê é internacionalmente conhecida, mas a gente tem aqui restaurantes de qualidade, né? A gente tem aqui uma gama diversa de restaurantes de diversos segmentos, né? Inclusive, é importante falar que aqui a gente come salada. Não é mesmo, Mitoca? Eu como a gente come salada. A Mitoca, então, só come salada. Pois é. Então, eu acho que é muito importante quando a gente, né, assim, chega na casa dos outros, a gente pisar devagarinho, chegar de mansinho, pra, né, não ofender ninguém, né? Acho que isso é muito importante. Então, assim, hoje eu queria dar esse papo, sabe? Assim, chegar pra falar mais sério mesmo, assim, e pedir que as pessoas que venham pra aqui respeitem a gente, respeitem a nossa história. E respeita, inclusive, a nossa diversidade, né? E que... A nossa forma de... Exatamente, exatamente. E que a gente não é uma coisa só. A gente não é só carnaval. A gente não é só comida de azeite, né? A gente não é só alegria. A gente é um monte de coisa. Mas aqui, a gente também não precisa que se importe nada de outros lugares pra cá, né? Não precisa trazer restaurantes paulistas pra Salvador. Aqui a gente tem diversos restaurantes. E eu tenho certeza que... Mais pra frente, em algum momento, me toca pra trazer uma listinha aqui com restaurantes de diversos segmentos pra mostrar pra todo mundo. Já, e quando eu peguei essa resenha, Val, eu fiquei impressionada como o ranço colonizador segue, né? 2021 anos depois. O processo de chegar, exatamente, de se apossar, se apropriar e querer doutrinar as pessoas que estão lá a partir de uma única lógica. Exatamente. É muito ultrapassado. É pior do que cringe, né? Exatamente. Ela já passou. Isso aí tá completamente fora de moda, né? Inclusive, não faz sentido. Não, não. Faz... Se você vai lá, se você vai e chega em algum lugar, se você viaja, se você tem a oportunidade de se mudar, é inclusive para entender um pouco daquela cultura, daquela rotina. Porque se você não tiver aberta, você não tá aberta a aprender, não tá aberta a trocar, então não faz sentido. Exatamente. E uma coisa importante também, que é essa coisa que você falou, Camila, de aprender, né? Eu vi que as pessoas estavam falando, porque eu tô aqui para aprender. Mas a gente também tá cansado de ensinar, né? Isso. Tá tudo aí, a internet tá aí pra isso. Eu acho que essas pessoas procurarem ler e estudar, elas vão conseguir, enfim. Não vão precisar passar por certos constrangimentos. E não vai fazer, inclusive, a gente sentir raiva, né? Porque é isso, a gente já tá no nível que a paciência tá se esgotando. E eu quero falar uma coisa, que o pessoal fica nesse lance de a gente compartilhar e ensinar, mas também a gente não aprendeu só no amor, teve dor, né? Gente. Então, além da internet, existem livros, bibliotecas, filmes. Se mexa, se mexa. Agora, pra gente fechar, assim, a gente recebeu uma mensagem de uma pessoa maravilhosa, Danda, cheia de arte. Nossa! Que está em São Paulo. Diretamente de São Paulo. São Paulo, comendo salada, hein, Dan? De São Paulo e disse, boa noite, Umbuzetes, a melhor geração é a nossa. Só a gente teve timbalada no nossa. Gueto, barracão das raízes. Josi Quirino. E terças de Jerônimo, entendeu? Acompanhando vocês aqui de São Paulo e curtindo, gente, muito. Dan, você fechou nada. Com chave de ouro, Dan. Sim, bora fechando. Meu Deus, a timbalada no gueto, saudades. Muito vários saudades. Gatilhos pra uma sexta-feira à noite, viu, Dan? Meu Deus, Camila essa deu a volta no gueto, hein, Camila? Não lembro, mãe é mentira. Lembre que a mãe dela... Gente, eu vou falar de novo. Camila deu a volta no gueto. Não só deu a volta no gueto, como me levou pra dar a volta no gueto. Só que ela esqueceu que me levou e eu tive que ficar lá com meu quem? Meu tio Rivaldo é mentira, mãe é mentira.
Gente, e Ingrid Santos botou aqui que ela é cringe mesmo. Ingrid, pronto. Eu te conheço, você é cringe. Sinto lindo, você curte grosso. Inclusive, é com dois filhos na geração Y fazendo TikTok. Mas o melhor, pra gente vai... na geração Z. Olha, a melhor foi agora de Celeste. Quem curtiu é o Tchan, é cringe. E quem curtiu geração é o quê? Meu Deus. Cringe. Val falou, acima de 30. Ela, Val já deu um corte em mim. Já deu um corte em TikTok. Eu não vou deixar que nem você, Celeste. Acima de 30 é cringe, viu? É cringe. Tudo que não é geração Z é cringe. Acabou. Não tem conversa, pessoal. Pelo amor de Deus. Gente, muito bom. E o que Dan mandou assim da mensagem, né? Reflete um pouco, eu tava conversando em casa. É, chegou a vacinação na casa dos 30. Aí vocês vão ver coisa, porque a gente tinha criatividade. Então não duvido de gente fazer churrasco na fila. É verdade, eu não duvido da galera vender picolé. Verdade. Se o pessoal pegava a fila pra comprar ingresso da Timbalada e chegava lá pra queimar a carne, vai fazer o quê na fila da vacinação? Tem que comemorar mesmo, gente. Eu fico imaginando, é sério. A gente tá terminando aqui, mas assim... finalizar mesmo. Depois, quando acabar, acabou a vacinação, vacinou todo mundo, pode aglomerar, eu tô com medo desse carnaval. Eu estou com medo deste carnaval. Tô com medo de parar em voo. Estarei lá. Caio tá aqui, chega até o quê? Esquentando as mãos na cara. A geração que não é cringe gosta de carnaval? Minha filha. Descansa na Bahia, tem moda. O carnaval é... atemporal, meu amor. Quem não gosta de carnaval? É ageracional, entendeu? Eu acho que a gente vai ter que fazer um programa falar só sobre carnaval. Ah, eu quero. Caio adorou, né, Caio? Caio adorou. Pai Caio. Muito gente, bem. Gente, mas obrigada por mais uma sexta-feira que vocês estiveram aqui conosco. Na próxima sexta-feira estaremos de volta. Com certeza. A resenha aqui, é, a gente se deixar, a gente vai até, entendeu? Esse aqui é um Buna Metrópole. Vocês podem acompanhar a gente nas redes sociais, @umbupodcast. Então, a gente pode estender essa semana num ambiente virtual, digital, conversando sobre gerações, conversando sobre o que vocês toparem. Basta chegar lá e conversar com a gente. É isso, gente. Obrigada, boa noite. E até a próxima sexta. E lembrando a todo mundo que domingo é meu aniversário. É verdade. Ah, gente, hoje é aniversário de meu filho. Beijo, viu, Marte? Mamãe ama. Beijo, gente. Tchau. Beijo.